dia, horário de Rondônia. Bom dia, horário de Rondônia. 1, 2, 3. On these lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say I love you, baby. Life is quite alright. I need to, baby. So on these lonely Bom dia. Tá sem áudio? trust in me when I say Bom dia, bom dia, bom dia a todos. Sejam bem-vindos à live Paulo Google Pesquisa. Live de política, debate. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia a todos. Sejam bem-vindos.